É isso mesmo, Haroldo. Na última quinta-feira aconteceu um assalto no anel viário no bairro Parque Brison, onde uma mulher teve a motocicleta roubada por dois suspeitos que estavam em uma bicicleta. Eles abordaram a vítima e renderam ela de forma que pediram para que ela entregasse a motocicleta. Ela, assustada com a situação, acabou entregando o veículo e a chave da motocicleta. Os infratores fugiram tomando rumo sentido ao bairro Parque Brison. Já na tarde de ontem, os policiais realizando diligências no município de Cacoal, mais precisamente na linha 6, localizaram o suspeito. Ele acabou entregando a motocicleta que estava abandonada em um matagal que fica justamente lá no motocross. A motocicleta estava intacta, porém já estava abandonada. Ela foi trazida à delegacia juntamente com o suspeito e posteriormente ele acabou entregando o outro infrator que estaria juntamente com ele. A arma do crime, até o presente momento, não foi localizada. Aqui na delegacia, ele prestou os esclarecimentos necessários sobre a situação, falou as características do outro envolvido e o veículo foi entregue na delegacia para restituição do legítimo dono. Nos últimos dias, diversos roubos têm acontecido no município e a população, informando a polícia e até mesmo os trabalhos da polícia de inteligência, tem logrado êxito em recuperar esses veículos que são produtos de roubo. As imagens são de Lucas Figueiredo e Jefferson Santos para o jornalismo da TV Suruí.